Fala galera, aqui é o Buck e no vídeo de hoje eu vou falar do vazamento da quinta temporada de Demon Slayer com o arco do Castelo do Infinito. É isso mesmo? Para vocês entenderem melhor, peço que fique até o final do vídeo. Desde já, deixe seu like e se inscreva no canal do Buck nessa tropa nerd que cresce a cada dia mais. Na descrição, galera, eu vou deixar aí o meu Instagram do canal, meu Instagram pessoal e também o grupo oficial do canal do Buck. Falar tudo isso, bora começar. Após o final chocante da quarta temporada de Demon Slayer, que adaptou o arco do treinamento dos Hashiras, a Crunchyroll revelou aí uma pequena prévia do Castelo do Infinito, que será adaptado em uma trilogia de filmes, e não como só uma série que a passará depois aí dos filmes. Assim, o anime baseado na obra de Kotoge vai se despedir em grande estilos aí, nas telonas ao adaptar a última parte da história de Tanjiro e Nezuko. E sabemos, galera, que aí o primeiro filme vai ser lançado em 2025, com os vazamentos que temos aí recentemente, entre o primeiro semestre e finalizando o primeiro semestre para início do segundo. O segundo filme será lançado em 2026 e o terceiro filme em 2028, quando o anime completa aí 10 anos de sua existência. E a Crunchyroll e a Sony Pictures Entertainment distribuirão os três filmes no cinema de todo o mundo, exceto em alguns territórios asiáticos. E há rumores de que isso acontecerá simultaneamente em todo o mundo, em vez de primeiro no Japão e depois em outros territórios, como foi aí anteriormente com todos os filmes de Kimetsu no Yaiba. Vazava no Japão, depois aí um mês, dois, três meses, aparecendo nas telonas aí brasileiras, né? No caso, demorava em, no mínimo, né, uns 3 meses. Teve filmes que demorou em torno de 6 meses. Então agora não. Assim que lançar no Japão, vai ser lançada a mesma data no Brasil. Digamos assim, não vai ser algo que vai demorar muito. Em torno tipo, de uma semana, no máximo, vai ser o lançamento do anime Kimetsu no Yaiba, o arco do Castelo do Infinito. Por enquanto ainda não vimos o trailer em nenhum dos filmes, mas uma breve prévia do anúncio deste tão aguardada trilogia do filme de Kimetsu no Yaiba, o arco do Castelo do Infinito, foi revelada pela Crunchyroll. E se vocês lembram, galera, bem, a última vez que vemos Hashiras e Tanjiro e seus amigos é quando eles são transportados para o Castelo do Infinito, onde terão que enfrentar as Luas Superiores e o próprio Muzan Kibutsuji. Portanto, haverá ação infinitas nos próximos 3 filmes de Kimetsu no Yaiba. E nessa batalha aí, todos os protagonistas e pilares terão de enfrentar demônios numa dimensão alternativa, repleta de intermináveis salas que desafiam as leis da física. Além disso, a luz solar não penetra nessa fortaleza, que isso é muito interessante. Por isso, não será uma batalha constante e árdua para os caçadores de demônios. Bom, galera, então a informação mais importante, né, eu já vim falando algumas informações nos outros vídeos, mas a mais importante que temos agora é que vai ser lançado simultaneamente no mundo todo o primeiro filme. Então não é algo que a gente vai esperar aí vazamentos a serem lançados. Então lançou no Japão, no Brasil e ponto. Não vai ser aquela coisa que a gente vai ficar ansioso esperando aí chegar logo aqui no Brasil. Bom, galera, se vocês gostaram aí da notícia, peço para vocês deixar seu like, se inscrever no canal para não perder mais nenhuma novidade sobre Kimetsu no Yaiba e o mundo dos animes. Bom, galera, então o vídeo de hoje foi esse. Espero que todos vocês aí tenham gostado. Como vocês já sabem, eu sou o Buck. Até o próximo vídeo e tchau, tchau, galera.